Aí, rapaziada! Tchau! É nóis, moleque! Aí, esse vídeo aqui vai pro YouTube, hein, moleque! É a fogueira do CDA, caralho! Nossa! Nossa! É nós que tá, louco! E aí, Pico, dá um salve, moleque! E aí, Momô? Dá um salve aí, moleque, pra câmera aí, ó! Ei, menino! Dá um salve pra câmera aí, ó! Ó! Aí, vamos gravar esse maluco capuzado aqui, ó. É isso mesmo. É nóis, velho. É isso mesmo. E aí, ô da campana? Salva aí, ô capuzado. Mesmo. E aí, pá, dá um salve aí, moleque. Essa fala aqui, ali. Aí, moleque, dá um salve aí pra câmera aí, o vídeo vai pro YouTube, tá ligado, moleque? A fogueira do CDA aí, ó. Uma, moleque! Que marrom! Olha a canaca, velho! Gravar, né, pai? Ficou paisando aí, nós já pega a placa. E aí, gordão, dá um salve, moleque! Bororó vai ficar doido! E aí, Pipo, tá com medo da câmera, moleque? Dá um salve, boa noite. E esse vídeo aí tem zoom? Tem, pai, mas eu nem se mexer com a bagulho. Onde que tem o zoom, mano? Olha o fogo de pé. Ah, porra! Daí é fogo de demônio. Ó, de perto, ó os outros. Quatro velho. Deu pra deixar mais claro o bagulho. Tava escurão, agora ficou claro o bagulho. E aí, dá um salve aí, moleque! Olha o cachorro! Se tivesse alguém aí, tinha morrido já. Gordão. Dobrou. Eu não vou ter resposta mais, não. Salve, salve. Cabeça do céu. Só isso mesmo. Só isso mesmo. Só isso mesmo.